Brisbane Story Sellers. Pronto, começar por ir à raiz do projeto, falando da vossa naturalidade lisboeta. Então, faz todo o sentido, portanto, a fundação do grupo tem iminentemente a ver com a vossa condição de lisboetas. Sim, certeza. As performances têm... Só um bocadinho, tem um princípio que é que são sempre ao vivo. O storytelling não existe na televisão. É impossível de ser produzido. Sem termos nenhum tipo de publicidade. Não tínhamos pesado na língua. Ah, ok. Nós aí a pregoar na rua, andávamos na rua, nos miradores, a explicar o que é que ia acontecer, a explicar que íamos contar histórias, Lisboa, em inglês, e que, por acaso, durante 4 meses foi assim que enchíamos a casa, só na rua, a explicar às pessoas o que é que ia acontecer, e as pessoas vinham. Interessavam-se, vinham, depois nós pusemos os papelinhos a deixar feedback, nos permitia também aprender com os flyers. Outros. E publicidade eleita na ponta da língua. Tinha que ser, não é? Tá bom, pronto, tem que ser dito, não é? Sim, não, e os suspensórios? Tem a ver com a minha repórter de imagem, eu quero deixar ex à parte, a minha repórter deu a ideia. É para segurar os calções, porque senão seria uma vergonha nós estarmos a contar as histórias de coisas. Ah, de cuecas, tá bem. Portanto, estão sempre com os suspensórios para... Não, a ideia dos suspensórios foi... Eu tinha a ideia que foi do Nuno e foi uma ideia brilhante que ele teve, porque nós, como tínhamos muita interação com os turistas na rua e eles veem muita gente a abordá-los, seja para comprar coisas e vender coisas ou o que for, nós achámos por bem que se tivéssemos algo que nos distinguisse de... Algo mais típico que nos distinguisse iria quebrar determinadas barreiras de mas o que é que esta pessoa quer de mim? E então olhavam para nós já com alguma curiosidade. Pronto, e resultou. E resultava, porque quebrávamos aquela primeira barreira da... Quebrar o gelo. Sim, né? E para criar também... E depois, a partir desse momento, foi uma imagem... Estilo. Depois apoderámos-nos dos suspensórios para criar definitivamente a imagem do, também claro, dos contadores sim, e do espetáculo. Foi exatamente isso. Pronto, mais alguma deixa, alguma história hilariante, soturna, que queiram deixar? Ai, há tantas, mas é para ver no espetáculo. Há uma história que o José conta, que é o assassino do aqueduto, Diogo Alves, e ele, quando ele começa, digamos, a abordar a personagem, ele às vezes interage com o público, tipo, dizendo, You are very similar. Tente encontrar alguém. Encontrar alguém e fazer essa interação com ele. E depois a pessoa fica ali catatónica. Na altura as pessoas ainda não sabem para onde é que a história vem e na altura se acham graça. E depois eu posso sempre utilizar aquela pessoa que eu fiz alguma referência na história. Quando estou a contar a história, é uma referência da personagem. Aponto para a pessoa, ou olho para a pessoa, ou faço referência à pessoa. E depois há pessoas que reagem a isso de forma totalmente distinta. Há pessoas que ficam assim, ao início, mas estás-me a meter na história. Há outras que começam-se a rir porque percebem que é paródia. E, ou seja, todo isso faz que seja, lá está, mais uma vez, cada história é sempre diferente. Claro, é sempre claro. Mas, quer dizer, nunca houve nenhum episódio de agressividade. Não. A pessoa reagir, não. Tipo, how dare you? Não. Há várias partes que nós interagimos entre nós. Tipo... Isso era uma história. Isso já era muito violento. Isso já era tipo aquela coisa do boxe, do wrestling. Era uma história violenta, mas era tipo, uma história. Era o Hulk Hogan contra o Mr. Perfect. Vocês são desse tempo, não são? Eu lembro do Hulk Hogan. Ou do Undertaker. Eu lembro do Undertaker. Big Bossman, não é? Aquele que era... Tá. A interação, por exemplo, que nós fazemos uns com os outros. Sim. Os contadores de histórias, também quando alguém está a contar uma história. Sim, estar sempre atento, não é? Há uma. Química. Há determinadas partes que a gente mete-se mesmo uns com os outros. Que é ali a quase. Não é ensinado, são coisas que saem natural. Há alturas que há uma ou outra. As primeiras histórias saíram natural, depois acabamos por repetir. É, exato. Não vamos dizer, porque senão. Não, longe disso, estamos e nós não vamos escrutinar nada, isto não é o Instituto de Medicina Legal. Queremos é que venham ver. Não vamos fazer autópsias ao vosso humor, porque tem direitos de autor. Acabaste de mencionar uma entidade, de certa forma, mencionada numa história, mas isto é outra coisa. Não, mas temos um grupo fantástico. Realmente há bocado falavas das histórias de serem diferentes, de sermos um grupo heterogéneo. Temos
Eu não falava, vocês é que falavam. A Sofia Maulu, que é fantástica, ela que nos deu-nos a mão. Este projeto foi para a frente também com a ajuda dela. A Sofia Maulu, que ela é bilíngue, traz histórias também fantásticas. E já conta histórias há muito tempo. É contadora internacional, mesmo fantástica. O Ricardo Blyer, que é slammer, mas trazem umas histórias dos Açores que se cruzam com Lisboa, também fantástico. E temos o Miguel Neves, um dos melhores comediantes de stand-up comedy em Portugal. E ele traz também umas histórias, ele transformou, digamos, também o registro dele de comediante para a história e correu muito bem. Sim, as coisas muito correm muito bem. E temos alguns convidados por vezes que aparecem. Sim. Temos agora também a Ana Lage, que também já contou umas histórias, que também vem contar umas histórias. Ela canta, traz uns cânticos lá do Muse, muito giro. Já tivemos a Luísa, que nos conta umas histórias também muito interessantes, que é o fato contado, não é? É fascinante. Fascinante. Quem é que já tivemos? Sim. Quem é que aparece mais? Sim. Temos um fado no fim, que era a Rita, por vezes, cantava. Quer dizer, isto para dizer que pode haver convidados, artistas convidados, a fazer uma parte. Claro, que estão abertos à cooperação com outros artistas. Exatamente. Sim, digo, lá está. Que também se enquadrem na... Mantemos o espírito. Por exemplo, o fado entra, mas nós contamos a história. A história do fado. Faz sentido só não... Nós vem cantar o fado à toa, sem enquadramento. Até porque muitas vezes... Isto é uma coisa que é engraçada, porque sim. As casas de fado são muito conhecidas, são... Em Alfama, e há casas de fado espalhadas por Lisboa, no bairro, etc., que recebem imensos turistas que no fundo, ouvem a música, que é lindíssima, mas não entendem a letra, não é? Então nós resolvemos comatar essa pequena falha, ou lacuna do exercício, e contar a história do fado, para que depois as pessoas, até não percebendo o que dizem, pela entoação, sim, por uma ou outra palavra que reconheçam, percebem quando nós dizemos um nome, depois o nome é mencionado na história, ou seja, cria nas pessoas que ouvem uma ligação mais íntima com a música que a seguir vão ouvir. Enquanto, se nunca ouviram antes, há ali muita coisa para reter, é muita coisa nova. É descontextualizado e, portanto, vocês veem, no fundo, o vosso trabalho criativo vem na senda da complementaridade a essa questão do fado e outras temáticas. Vocês vêm, de facto, enriquecer com a vossa criatividade, vão dar o background, a história da música ou contexto mais... É esse o objetivo. Não deixa de ser muito interessante, não é? E em relação a uma questão mais prática, uma questão mais pragmática, portanto, para nós virmos assistir, nós podemos vir aqui à casa Rafael Baldaia, ao Clube Lusitano, ou Lusitano Clube, que eu faço sempre, troco sempre. É Lusitano Clube ou Clube Lusitano? É Lusitano Clube. Pronto, Lusitano Clube. E que outros locais? O Lisbon Story Sailors é itinerante. Também é, pois. Eu... Vamos contando em vários locais. Vamos estar no Lusitano no dia 29, mas as pessoas podem seguir, digamos, o nosso site, lisbonstorysailors.com, e vão vendo a agenda e onde é que nós estaremos. Então, agora, podes-me contar, podes-me dizer, o evento é em inglês. É ótimo para os portugueses levarem os amigos estrangeiros que percebam durante o verão. Exatamente. Fantástico. E os ingleses também. Qualquer evento cultural, não dá. Não, é difícil levar. Só se for um raciocínio extremamente veloz, tipo rápido, tipo Fórmula 1, tal. Não dá para levar ao teatro, exato. Não dá para levar a lado nenhum, sim. E tragam a Lisbon Story Sailors. E mesmo os portugueses, nós temos tido. Afluência em noites mais do que noutras, é certo, mas temos tido muita afluência também de portugueses porque o português, de regra geral, fala bem, ou pelo menos entende bem o português, o inglês, e então é uma noite que foi-lhe perdendo uma outra palavra, porque nós não deixamos de ser lisboetas ou portugueses a contar em inglês, não é? Ou seja, nós próprios não somos... Exceto a Sofia, pronto, a Sofia tem um inglês. Exato. Não somos nativos. Como não somos nativos, então a nossa distância para quem nos ouve não é grande ao ponto que não nos entendam, sabendo um pouco da língua. Sim. Ou seja, realmente nós procuramos o turismo, sim,
Mas, obviamente, também o português quer ouvir histórias de inglês. Acho inglês. Que eu não quero dizer mais alguma coisa. Não, é interessante porque este tipo de evento que nós fazemos, agora o storytelling está na moda. Principalmente as empresas agarraram muito deste do conceito do storytelling para contar histórias, para fazer para contar histórias de empresas. Histórias, por vezes, que não existem, que são inventadas. Mas o storytelling, contar histórias, é uma coisa que não é nova. Todos nós contamos histórias, vem dos tempos mais antigos, e assim que foi passado o conhecimento. Todos nós ouvimos histórias. Era assim que os mitos também foram passando. Era assim que, digamos, nos vários reinados, quando queriam espalhar um boato, contratavam alguém para contar histórias e ir, digamos, viajando e contando histórias e passando por vezes. Sim. Mitos, ideias, claro, coisas. Sempre na base do contato. As lendas, quer dizer, isso foi uma coisa que perdemos, devido, eu acho que, na minha opinião, devido um bocado à revolução industrial e estes últimos 100 anos, que a tecnologia, esta sociedade tecnocrática, em vez de termos mais tempo para contar histórias e estar com as pessoas e contar coisas, estamos muito virados para o ecrã e a fazer outras coisas. Agora, neste momento, realmente está a aparecer, por exemplo, em Espanha, o storytelling, os contadores de histórias, está muito divulgado, há muita gente. Em Portugal está a começar há pouco tempo, por exemplo, o Rodolfo Castro, também argentino, está cá, tem-nos dado uma ajuda. Um abraço. ele é um excelente contador, digamos, nos países ali dentro da América Latina, tem uma grande tradição no storytelling. Nós queremos... Precisamente... Onde é que vocês vão? Que era essa a pergunta que ficou lá no e-mail. Vai saber para onde é que nós vamos. Então, qual é o vosso destino? Para onde é que vocês vão? Nós não sabemos. Ah, pronto. Então é uma questão mais existencial que fica por onde é que vamos responder. Este projeto, como está no início, estamos a experimentar. Mas posso dizer sem nada de desvendar. Não. A questão é, nós pusemos no mapa, pusemos na mesa, temos uma mesa grande. Nós temos no barco, temos uma mesa grande. Mas tipo Las Vegas, tipo casino, para jogarem? Não, uma mesa de trabalho. Então abrimos o mapa e vimos todos os sítios onde podíamos ir. Podemos ir para muitos sítios. Então, como estamos no início da viagem, vamos deixar que o vento nos leve também com mais naturalidade. Ao mesmo ritmo que nós levamos o evento, claro. O vento nos leva a nós e que deixar que o futuro... Nós temos muitas ideias, muita coisa que gostávamos de fazer, em diferentes áreas agarradas, tendo como base o projeto, mas vamos ver. Claro, portanto estão ainda... plantar, não é? É, semear ainda. Semear ainda para depois, mais tarde, colher. Mas pretendem, gostariam de trabalhar e de levar o projeto para fora de Portugal? Sim, quem sabe. Não é? Uma vez também usam o inglês, não é? Porque Lisboa, não são só histórias de Lisboa, Lisboa também é o mote. Partimos daqui para o mundo. Então podemos contar histórias de Macau, que cruza com Lisboa. Histórias da Índia, não temos histórias da África, onde os portugueses do Brasil, porque cruza sempre com Lisboa. Exato. Sim, mas a verdade, a cidade. Eu acho que está, mas é daqui que partimos. É daqui que partimos. E hoje estamos centrados. Exato. Há muita coisa para desvendar nesta cidade. E para finalizar a entrevista, que está a ser extremamente enriquecedora, eu queria vos suscitar a seguinte reflexão. O que é que vocês diriam, se tivessem só que dizer um pensamento, uma frase, como é que definiriam o Lisbon Story Sellers? Só uma frase, um pensamento. Temos um humano, já... humano, o que é que disseste? Humano. It's all about storytelling. Exatamente, era essa que eu ia dizer. É o nosso slogan. Exatamente. Okay. It's all about storytelling. Exatamente. It's all about storytelling. Exatamente. Contar e queremos pôr tudo. Tudo o que há em nós a contar histórias. Nós queremos o público nas nossas histórias. Nós queremos contar-vos histórias. Ok. Muito obrigada. José, muito obrigada. Nuno, muito obrigada por nos receberem. O prazer foi nosso. Nosso também. Sempre a aprender. E pronto, e desejamos as maiores felicidades. E quem sabe nos convidem para uma outra visita para nós aprofundarmos e dissecarmos mais
o vosso claramente trabalho. Vamos a isso. Até 29 estão convidadas. Convidadas a aparecer e a conhecer na intimidade do evento o projeto. Ai, agradeço imenso.